Fala galera, aqui é o Ícaro, professor da Zara Academia, e antes de assistir o vídeo, já dá aquele joinha, já se inscreve no canal, já ativa aí o sino com as notificações para vocês sempre serem avisados quando sair vídeo novo aqui no canal. E hoje nossa dica é bem simples aí para melhorar o seu agachamento sumô. Muitas vezes você vê aí nas academias o pessoal usando dois steps, né? Fazendo ele com alterna vertical. E muitas vezes isso é para aumentar a amplitude. Mas se você não tem esses steps e não tem aí como intensificar o seu exercício, né? Não tem uma estratégia aí, a gente vai te mostrar aqui uma estratégia bem simples para você intensificar o seu agachamento sumô, que consiste apenas em virar o halter ou dumbbell na vertical. Isso vai aumentar a amplitude do movimento. Você vai passar a utilizar mais fibras musculares, né? Vai usar uma parte aí maior do seu músculo, gerando melhores resultados para você. Beleza? Experimenta aí, vê o que vocês acham e bora treinar!